Olá pessoal, eu sou a Fabiana Landim. Bem-vindos ao meu canal. Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo super legal, que o nome é... Passei o dia inteiro dentro do carro. Tu tá ficando doido? A gente tá aqui numa cidade, que eu não sei o nome dela, mas é em Tennessee, olha. E até a minha casa é muito tempo, então a gente vai passar o dia inteiro no carro. Olha, a minha mãe... O que, que você vai fazer nesse vídeo? Eu vou passar o dia inteiro dentro do carro, vou filmar tudo que eu faço. Boa! Eu também vou passar dentro do carro, mas vai ser eu no também. Carro. Ó, gente, essa aqui é a van, deixa eu mostrar. Bom, vai lá. Minha mãe, meu pai e um monte de gente vai nessa van. Que a gente alugou, gente, pra mim viajar tem 12 lugares. A gente alugou na locadora de carros GS Rental Cars. Se você vir pra Orlando, aluga, tem 12 lugares. Isso mesmo. E a Fabinha também tá aqui, só que ela tá com outro carro. Porque senão não cabe todo mundo numa van aqui. Oi, gente. E eu vou no carro dela com meu irmão também. Pra gente ficar jogando videogame junto com os meninos. Oi, Nick. Oi, Nick. Então vou gravar um vídeo pra vocês, acompanhem aí. Bora lá, minha boca tá sem fumaça. Tá tipo 5 graus, eu acho. Mas eu acho que eu já me acostumei com o frio. Tipo, eu tô tipo, assim, entendeu? Mas minha boca tá sem fumaça, não dá pra ver, deixa eu... Eu tô passada, chocada. Gente, estamos dentro do carro já. Carro super chique, esquenta a cadeira. Tem teto solar. Olha aqui, Nick. Felipe. Felipe! Josh. Então, estamos indo agora, gente. Nossa, minha autoestima tá boa hoje, viu? Glória! Gente, agora a gente tá jogando Mario Party. É por esse, pelo negocinho, porque a gente não tem TV, então a gente tá jogando por aqui, ó. A gente vai ficar assim por um bom tempo, esse jogo tem que pescar, olha. Fabi, I can't see, man. Man. 3, 2, 1. Y'all, 3, 2, 1. Uou! Agora a gente tá aqui, gente, olha. E a gente vai jogar um jogo de tabuleiro, não videogame. O Felipe tava passando um pouquinho mal, então ele não vai jogar essa partida, né, Felipe? Olha, gente, eu sou a Pete, o João Shy Guy. Você é quem? O Ghost da Fantasia. Você é o Ghost e ele é o Wario. Eu fui preciso pegar o Bowser. Ups. Aí. Todo mundo cansou de jogar. O Josh e o Felipe estão dormindo. O Nick tá mexendo no celular. E o Ju está olhando pra estrada. E eu vou mexer no celular também, gente. Well, a gente tá indo agora dentro do posto. E porque a gente tá passando mal, então a gente vai trocar. A gente não vai mais no carro, a gente vai na van. Porque a van é maior zona. E eu, gente, eu dá menos enjoo. Agora eu entendi! Estamos aqui, gente. A gente tá comprando bobeirinha. Olha, estamos... O que que foi? O pai comprou essas franguinhas aqui, deliciosas pra gente. Cadê? Muitas águas também. O que que você escolheu? Eu escolhi isso aqui, gente, pra mostrar pra vocês. E a gente parou pra pegar comidinha. Eu fui lá, a gente vai mudar de carro agora. E eu escolhi esse aqui, gente. Eu amo! Nossa, não tem aquele que eu gosto, né? Esse aqui não é apimentado, não, né? Não. Ué, deixa eu ver. Não tem o meu preferido, gente, que é um que é seu assim, ele é um dele puff, eu amo. Não tô lembrado, não. Agora a gente vai comer, né? A gente já comeu, mas a gente tá comendo. Ó, meu frango. Vocês não perceberam que a Fábio mudou de lugar? Ela tá do lado dos meninos, agora tá do lado da Bru. Gente, nós comemos demais, só você. Ó, Bru. E o Nick invejoso veio na van também. Cadê? What? Do outro lado, você falou pra eu ir na van? Não, o Nick tem que ficar com nós, né, Nick? Eu não gosto dele, gente. Nossa. Nem eu. Falsa. Nós vamos entrar na porrada, não vou arregar pra tu não, hein? Ai, Nick, ninguém te convidou, Nick. Ah, tá. Chato, sabe? Get out. Não suporto mais o que estão fazendo comigo. Gente, olha aqui como que é a van. A gente tá aqui atrás e tem aqui tudo, ó. Mostra aí, Bruno. O que, meu bem? O que você comprou? Nossa, olha só. Um s'mores de saquinho. Que é marshmallow, né? Meu Deus. Uhum. Apple pie. Vai limpar em português. What? Apple pie. Você tá muito, muito fitness comendo coisa com frutas. Não pode ser nada de fruta aqui nessa. Tudo menos saudável. É verdade.
Estamos agora, a gente, paramos pra ir no Starbucks. Nossa, esse vídeo é comendo, hein? Meu Deus. Acabei de filmar a gente comendo salgadinho. O Gustavo precisa fazer xixi. Nossa, precisa beber o Starbucks. Bem aqui na cara, ó. Gente, olha esse mercado aqui, lindo. A gente acabou de sair do banheiro. E olha só esse mercado. Os homens aqui, eu tô pensando o que, que eu vou pedir. E aí, Nick, você vai pedir um café gelado, como sempre? Of course. Bro. Interessa, será que se eu perguntar pra mulher? As únicas palavras que nós falamos. Bruh, get out. E só. Uma outra. Ah, a gente não pode falar essa, gente. Mas é. Faz um sinal que eles já vão saber qual que é. Tá, a gente é o caminho dessa dança, entendeu? Eu não entendi esse final. Gente, olha, thank you. Quer que eu ponha você? Por favor. Olha, gente. Pedi um milkshake de chocolate branco. Ai, pera, deixa eu pegar esse. E ó, Bru, o que você pediu? O Nick sabe falar. É tipo um white chocolate mocha. Ah. Ele faz umas coisas muito diferentes. Que é um café com chocolate branco. Caramelo. Isso, ó, o Nick e ele e a Bru com a mesma coisa. O Gustavo com café gelado. Leandro com café quente. E isso é o café da Poli, gente. Os dois, gelado e quente. E o Ju não pegou nada, eu peguei aqui cake pop pra mim e pro Nick. Vamos comer no carro. Que branquinho seu, Fábio. É, sem café, ó. Gente, olha, eu vou mostrar pra vocês o cake pop que eu pedi, pera. É bolo, ó. Amor, pediu um sanduichinho também, ó. A gente agora tá jogando cake show bem improvisado, olha, a gente tá segurando em cima da nossa cabeça. A Catherine grudou com base na cabeça dela. Ah, que eu sou? Olha aqui, gente, tô tentando descobrir. Eu vou saber isso? Mostra que você foi que eu fiz pra você. Gente, isso aqui eu não sabia que era, tá bom? A Bru teve que me explicar. E o Nick, pai, não dá pra ver o cabelo dele, tá na frente. E ela é. Só que. Eu era uma cabana, gente. Só que eu já joguei no lixo meu papelzinho, mas eu era cabana, eu já acertei. Galera, o Nick vai se despedir de vocês. A gente tá aqui numa cidade que tá muito quente, sério. Tô triste que tá quente, de verdade. Tchau, Nick. Bye. Pode ir, tá? Get out. Gente, é porque assim, a gente tava junto com os pais deles, seguindo. Só que agora a gente vai mudar, a gente não vai mais no mesmo caminho, porque a casa dele é em outra cidade. Então, ele vai pro outro caminho, a gente vai pro outro, então não tem como ele vai vir no meu carro mais. Tchau! Ele sabe que ele é ainda na vida dele? Você descobriu que você é, Nick? Ah, precisa ficar com isso pra sempre na cabeça. Que bom que fique. Do os mal. Pais do Nick estão ali almoçando. A gente vai deixar o Nick com eles e agora a gente vai seguir viagem. Mostra o carro dos pais dele. Pai. Esse é o nosso, esse é o dos pais dele. Só que, gente, é o gado, tá? Então nem vai pesquisar a placa, porque a placa não é dele. Quem perca seu tempo, tá bom? 6 horas depois. Gente, já tá escurecendo, olha. E daqui a pouco a gente vai parar pra comer alguma coisa. Porque eu tô com muita fome. A bolha. Ai, tá muito escuro. Sente aí a luz, Bruno. Ó, o Bruno comeu um McDonald'szinho. Gente, quero contar uma piada nossa aqui pra vocês entenderem. A Bruno é essa aqui, tá? Ela fala tudo no diminutivo. Então é Aninha, Polinha, Fabinha. Não, Fabinha é pra Fabinha. Aí, a gente tem uma piada, que agora é tudo inha, inha. Então ela falou assim, tava fedendo o carro, tava assim, a minha tem um pãozinho. Eu acho que foi a Fabianinha. Eu não sou do pãozinho. Eu acho que foi a entaladinha. Vocêzinha. Mas se você soltou o seu primeiro olho, porque aí vai fudidinho. Gente, tá. Então a gente vai comer daqui a pouco. Agora já tá escurecendo, olha. Viemos aqui no restaurante, gente. Eu amo esse restaurante. O nome dele é Longhorn. Tem muita coisa, tipo, muita coisa boa. E eu vou mostrar meu prato pra vocês. Estamos aqui já, gente. E ó, já chegou um pãozinho com manteiga, mas eles são bem de graça. Eu dei 3 desses de grátis. E agora tá chegando a nossa comida. Ai, gente, tô muito ansiosa pra comer. Eu também. Pra comer e pra dormir. Último dia sem dieta. Último dia sem dieta. Mas tá na aguinha, já é uma dieta? É, já é uma dieta, comendo água. Mas também vai chegar daqui a pouco meu hambúrguer.
Chegou, gente. Olha só, uma mac and cheese, hambúrguer, batata recheada com uma carne. Mac and cheese com arroz e carne. Batata recheada e carne. Salmão, camarão e o do Gustavo vai chegar ainda. Não, não pedi nada. Vou tô light hoje. Ih, não tem nada. Mais comendo isso, bebendo uma coca. Da minha mãe e do meu pai estão chegando também. E eu tô assistindo Big Brother, ó. Começou hoje, ó. Daquitito. Gente, eu dormi, eu acabei de acordar. Já falta 5 minutos pra gente ir aqui em casa. A gente agora acabou de entregar a Bruce 1 da manhã. Olha, né? A hora que é, gente. Ó, meia-noite, segura aqui. Obrigado, viu? Boa noite. Obrigado. Tchau, tchau. Beijo. Tchau. Tchau. Dá tchau pro vídeo da Fabi. Ih, não foi. Foi sim. Não foi, ó. Agora foi. Então, gente. Um beijo, até a próxima. Eu tô com muito sono. Tchau. Muito sono, meu Deus. Tchau. Foi mais de 12 horas dentro do carro viajando. Foi 14 horas. 14. Uhul. Meu Deus.